Sabe aquele bolo de cenoura tradicional com cobertura de brigadeiro que fica com sabor maravilhoso? Então, eu decidi trazer para vocês essa mesma receita, porém com uma dupla camada de brigadeiro e o resultado fica sensacional. Antes de ir para a receita, eu gostaria de te convidar a se inscrever aqui no canal, porque, gente, toda semana a gente posta um vídeo novo para você. Basta só você clicar nesse botãozinho vermelho aí na sua tela. E agora, puxa a vinheta aí! Gente, esse bolo se divide em duas partes, que é a massa e o recheio. E antes de preparar a massa, você vai lá no seu forno, liga ele a 180 graus, porque assim ele vai pré-aquecendo. E aqui no liquidificador, você vai começar colocando 3 ovos, meia xícara de óleo. Também vou colocar meia xícara de leite integral. 1,5 xícaras de açúcar. E 260 gramas de cenoura. E aqui é só você bater por uns 5 minutinhos aproximadamente. E depois de batido, gente, eu peguei aqui outro recipiente e vou adicionar 2 xícaras de farinha de trigo. E essa farinha minha, gente, eu gosto de passar ela na peneira, sabe? Porque o resultado final do bolo eu acho que fica mais fofinho. Vou colocar também uma bela pitadinha de sal para dar aquela realçada no sabor do bolo. E aqui agora, gente, não tem segredo. É só você pegar aquela mistura que a gente bateu lá no liquidificador, sabe? Colocar aqui e misturando sem parar junto com essa farinha. E a massa fica bem homogênea e bem lisinha. E vou finalizar com 1 colher de sopa de fermento em pó. E eu vou misturar o tempo suficiente para esse fermento se envolver bem na massa, tá? Coisa rápida. E na hora de levar para assar, gente, eu vou utilizar essa forma que já está untada com um pouquinho de óleo e também polvilhei farinha de trigo. E aqui embaixo na descrição do vídeo está todas as informações da medida dessa forma e também, gente, está o link caso você queira comprar, se você não tiver aí na sua casa. Ela é muito prática no nosso dia a dia e ela é super baratinha. E é só você despejar todo o conteúdo da massa e levar para assar no seu forno, que já está pré-aquecido a 180 graus, viu, gente? Por 35 minutos, mais ou menos. E se precisar fazer aquele teste do palitinho, se ele sai seco, é porque já está pronto. Segundo passo, recheio de brigadeiro cremoso, super fácil. Você vai precisar de 2 caixinhas de leite condensado, 1/2 xícara de chocolate em pó. E esse que eu estou usando aqui, gente, é aquele de 35% cacau, mas você pode utilizar o de 50% também, que vai ficar show de bola. E aqui eu vou dar uma breve misturada para esse chocolate em pó se dissolver bem no meio do leite condensado. Logo em seguida, eu vou colocar 2 caixinhas de creme de leite e 90 gramas de chocolate meio amargo picadinho. E você já pode ligar o fogo, baixo, tá? E misturando aqui sem parar, pro seu brigadeiro não queimar. Até você chegar nesse ponto aqui, pessoal. Quando seu brigadeiro ele começa a ferver, sabe? E ele também fica bem cremoso. Ele fica assim mais consistente. Agora pode desligar o fogo, vamos rechear esse bolo. Depois do bolo ter assado, eu esperei ele esfriar e parti ele ao meio com uma faquinha de serra mesmo. Pessoal, é super simples. Com aquela faquinha de serra que você tem aí na sua casa, você consegue fazer esse processo. E você pode caprichar, tá? Pode colocar um pouco mais da metade. Depois de ter espalhado e ter pegado todos os cantinhos, você pode colocar aí a outra camada do bolo. E na hora de finalizar com a última camada, eu gosto de fazer uma coisa um pouquinho diferente. Eu coloco 5 colheres de sopa de leite para dar uma dissolvida aqui nesse brigadeiro, para ele ficar mais líquido. E isso ajuda demais na hora de você cobrir aí o seu bolo de cenoura. E para deixar isso aqui ainda mais incrível, eu dou uma caprichada com granulado.
E aquela dica de ouro que não poderia faltar para você. Se você for fazer para vender ou até mesmo para você consumir aí na sua casa, o meu conselho é deixe na geladeira por pelo menos aí 6 horinhas para esse bolo ficar bem gelado e bem delicioso. E outra coisa, gente, coloca aí por cima um plástico filme ou até mesmo um papel alumínio, sabe? Para ele ficar bem geladinho e não ressecar. E depois que você parte, é essa maravilha que você encontra. Dupla camada de recheio de brigadeiro no seu bolo de cenoura. E depois que você parte aí com um garfo, você consegue ver como ele está super fofinho. E essa camada de brigadeiro no meio só complementa essa receita. Fácil, prática e super saborosa. Eu tenho certeza que essa forma alternativa de fazer esse bolo de cenoura te deixou aí com água na boca, não é mesmo? Então, o que é que você acha de aprender outra receita deliciosa, que é esse bolo gelado de brigadeiro? É só você clicar aí pra você aprender, tá bom? Obrigada por ter ficado até aqui comigo. Um beijo e tchau, tchau!